Fala, moleques e bonecas, beleza? Resende viu aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um O pessoal vlog de hoje é mais um episódio de Bolinha Chiquei. Agora tá bom, o negócio tá bom. Então, galera, tá 5-1 pra eles. Tamo na frente. Chegou lá, patroa. Não desceu no salto. Não entendi. E detalhe, tá? Vocês estão em casa, tá, bebê? Vocês estão perdendo em casa, tá, bebê? Não, fica tranquilo, tem muita coisa pra acontecer. Tem muito jogo pra rolar. Então, hoje nós vamos fazer uma prova aqui na piscina. Tá? Então, vai funcionar da seguinte forma. É tipo um mestre mandou na piscina. Então, a gente vai pegar, vai bolar um desafio pra vocês e a gente passa pra vocês. Aí vocês escolhem um pra fazer aquele desafio. O único negócio é que não pode repetir. Então, por exemplo, eu passei um desafio, a GK foi lá e fez, na próxima rodada você não pode fazer. Aí tem que ser algum de vocês que faz, tá? Aí se vocês fizeram o desafio, vocês passam pra gente. Se uma equipe não conseguir fazer o desafio, perde, tá? Boa. E aí já era. Então, basicamente é esse o vídeo. Deixa muito like aí, tá? 100 mil joinhas é a meta, 100 mil likes. Arrebenta aí, dá o dedo no like. Se inscreve no canal também pra vocês não perderem nada. E ativa o sininho pra sempre vocês receberem as notificações. Notificações aí do YouTube, tá bom? Segue geral aqui também, galera. Só galera top. É isso, fala aí. Me segue. Aqui, ó, o Instagram. Vamos mostrar a força do Rezendeiro. Vamos mostrar a força do Rezendeiro. Segue. Transfere 1 milhão. É isso. Bom, então, bora lá. Agora, já quem for pra ver quem começa. Vai, Pedro, pelo amor de Deus. Não, agora eu tô ligado já. Vai lá. Faz teu nome. Deixa eu pensar aqui. Tá. Lagarto. Vai perder. Pô. Você é o Pô. Ah, não é possível. Ah, toma a tesourada da mamãe. Então vocês querem começar a passar? Aceita, bebê! Amiga, vocês querem passar desafios pra gente? Eu vou ver com o meu time, e aí? Vamos começar, porque a gente vai ver o que eles vão fazer pra gente fazer pior, entendeu? Tá, vai. A gente começa desafiando vocês, não? É! Nossa, a gente desafia eles! Bora fazer primeiro, porque depois a gente vai sentir o que é que eles vão fazer pra gente, entendeu? Então, vocês sabem. Então, Les, a gente desafia eles. Então, eles desafiam a gente. A gente é um time, então brigando. Depois a gente não vai fazer de novo, amiga. São vários desafios. Bom, enfim, vamos ver aí o que eles decidem e aí a gente vê, tá bom? Bom, eles decidiram aqui depois de quanto tempo, mais ou menos? Uns 20 minutinhos aí pra eles decidirem. Eles falaram que a gente vai passar os desafios pra eles. Fechou. Então, grupo. Mandar uma boa. Alguém tem alguma na lata assim já? Na lata eu não tenho, mas eu tenho na tigela. Então vai. Pirulipa tá preocupada essa hora. Que eu nunca consegui fazer, mas eu acho que eles também não vão conseguir. Dá uma estrela caindo na piscina. Ah, isso é boa. Eu consigo. O Patrick vai. O Patrick vai, vamos. Meu Deus, o Nilo consegue. Parece fácil, mas é difícil. Parece fácil, mas é difícil. Eu sou especialista. Vamos se afastar um pouco. Então vai, vamos dar espaço pra Vai, amigo, você quer na fila do Lobo Lusco? Ó, só um negócio, hein. Não façam isso em casa. Aqui eu sempre falo, o canal é feito por retardados profissionais. Ai, eu amo! Então, é isso. Não façam isso em casa. Agora, bora lá, vamos ver, Álvaro. Cuidado, hein? Sabe estrela? Né? Estrela. Aqui, ó, que dá... Eu sei, menino. Não é camarota, hein? Ai, eu tô com medo. Vai, Nemo! Tá. Não! Calma que essa bateria vai ser... Não, vai, eu posso tentar. É, eu só sei assim, ó. Vai, vamos fazer. Vai. Foi? Amiga, era uma estrela, não era um... Amiga, não foi não? Amiga, apareceu um pedaço abrindo. Foi tudo. Tomei. Eu achei que tinha ido pra Nossa, velho! Bom, consegui. Amiga, o cabelo tá seco. E tá tudo bem. Vem mesmo. Tá de boa. Agora eles conseguiram fazer esse desafio e agora vocês passam pra gente. Vocês decidem o que vocês quiserem aí, passam o desafio. Tem uma lista de opções ou a gente cria? Vocês criam o que vocês querem. Você sabe no coqueiro, depois você vai pular pro outro coqueiro. Vou pedir um táxi, vim pra cá. Vai, vamos ver. Eles vão ter o tempo pra pensar e passam pra gente.
Bora lá, passa pra gente aí um desafio. Então vamos lá. O desafio para vocês vai ser dar um mortal pra trás, cair na piscina e pô. Mortal, não é estrela. É nem é imortal, é mortal. Entendi por que eles queriam ver o que a gente ia pedir. É, pra fazer um pior. Alguém pensou que eu tava camuflado aqui? Não, até aqui. Não, amiga, você fica aqui. Você destoa bastante. Você destoa bastante. Mortal de costas. Mortal de costas. Eu sou. Não, eu sou bom em mortal de costas. Ele é o Jason Derulo, né? Ele é o Jason. João! Me dá espaço, me dá espaço aí, vamos ver. Dá espaço. Vai lá. E ó, pera aí. Silêncio. É o Circo do Soleil. Devagar, cuidado. Vai, amor. Vai, amor. Aê! Eu tô passada, eu tô chocada. É, Fê. O negócio é doido, rapaz. Parabéns. Agora. Agora é o nosso momento. MG Moreira Rocha. MG Moreira Rocha. Meu herói. Agora eu quero passar um desafio, já tenho um. Já tenho um que eu já acho que. Não, manda um bom. Não, eu vou mandar um. Vai lá, então. Se você mandar um bichuruca, você vai ver. Relaxa, eu acho que agora a gente já ganha. Já ganha. É. É, eu duvido que alguém de vocês. Pula dali de cima. Guerreira, vai, cuidado, cuidado, cuidado. Eita, você vai mesmo? Vou. Me dá cena do Instagram, deixa comigo. Caraca, moleque. Ó, esse negócio, ó, muita gente não vai. Amiga, ela é feia, mas ela é corajosa. Eu vou. Um bom. Ela sai assim, ó. O negócio é que aqui parece que é de boa. A hora que chegar lá em cima. Peraí, peraí, tem que virar. Tem que virar o tomador. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Bora lá, galera! Olha onde! Eita! Nossa! Rafa! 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 Ó, só uma coisa, ó. Pula, se for pular, pula pra cá, tá? Porque ele tem esse cara só pra. Amiga, pelo amor de Deus, cuidado! E dobra a perna, vem com a perna! Lucas! Vai, vai lá! Como é que é fácil, seu grande guerreiro? Eu sou o Rafael de Fernandópolis e vou ganhar uma geladeira! Vai! Rafa! Oi! Ai, ai, meu Deus! Tá feio. Caraca, beleza. Ô, vou falar, hein? Aqui tem um monte de gente que arrega. Eu também. Beleza, agora vocês. Eu arregaria na hora. Vocês passam pra gente lá e vem pra cá. Vamos lá, vocês podem reunir. Eu não, eu tenho um aqui, eu tenho um aqui. Já? Já? Eu não posso fazer agora. É, o João não pode fazer. Pular ali da janela e aqui pra piscina. Calma, eu tenho uma boa aqui. Já que o Jason Derulo já saiu do game, desceu o tobogã, só que o contrário, assim, ó. De cabeça pra baixo. De cabeça. Não, de cabeça. De ponta ou ao contrário? Tipo assim, ó, de aqui, peito. Ó. Tá, pode ser. Vamos lá, então. Ô, Pedro, então. Vocês vão. Eu vou. Não! Vocês vão? Eu não vou. É? Ei! Eu vou. É, Lili. Eu vou. Vai, agora pra mim, você. Você cura agora. Aqui, ó. Vai, amiga! Vai, amiga! Eu só não vou. Ai, amiga. Ó, ó. Cheguei. Véi, ó. Vou falar um negócio. Será? É, então vai, então vai. Ai, então Jesus. Agora vai, agora foi, vai. Vamos lá, então, gente. Carolzinha já tá ali preparada. Vai, Carol! Carolita! Corajosa! Corajosa! Carol! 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 Cuidado! Vai! E agora eu quero passar uma competição, passar um desafio pra vocês, que é ficar 40 segundos embaixo. Oh, nossa, vai jogar um minuto e meio aí ainda. É porque é o Aquaman, né? Eu sei que é o Aquaman, amiga, né? Você consegue ficar 50 segundos falando sem parar, então eu vou, eu vou. Em nome de Tiro Lipa, eu vou. Ei! 40 segundos, hein? Ó, assim, você só tem uma chance.
Se subir com 38, acabou. Perdendo. Já era. Tá? Bom. Então vamos ver aí se ela vai conseguir. Então bora lá, galera. GK já está aqui posicionada e tem um peso ali embaixo pra ela poder ficar segurando. Ô, gente, 40 segundos é muito tempo, gente. É, realmente. O que você vai conseguir? É pressão aqui nesse canal. Você sobe consegue, pressão. Amiga. É isso. Eu 40 segundos. Preparada aí? Respira. Tá me dando falta de... Nossa, velho. Amiga, você vai conseguir. Vai, eu acho que ela merece uma hora que ela consegue também, vamos né, ver, hein? Vou ficar aqui posicionado, porque qualquer coisa, se der ruim... Ai, salvavida! Ah, boca, boca, boca! Entendeu? Boca, boca! Não, ai, eu acho que eu tô precisando de boca a boca. Bom, ai, vamos lá. Então, bora. Cronômetro ligado. 3, 2, 1 e... Pegar. Foi. Nossa, mas mano. Ela foi com 2. Ela tá andando três, de peso. 4. É o peso. Ó. Ó o pezinho pra cima, gente. 10 segundos. Faz falta 30, amiga, vai. Nossa, o pé dela parece uma bisnaga. Parece um peixinho. Ela vai conseguir. Não é força. Fácil. 20 segundos. Amiga, você consegue. Ela consegue. Ela é destemida. Ela dica, é batalhadora. Vai, dica, vai, você dica, vai, dica. Minha, você vai vencer nossa, essa prova. Bote uma hora que ela vai... 30 segundos! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sabe! É, podia ter colocado 1 minuto e meio, tá, bebê? Aquamei! Fiquei. Preciso de boca a boca. Conseguiu. Mas tá de boa? Tá tranquilo? Eu tô assim. Aê, conseguiu. É, não vai fazer o boca a boca. É um aê, Pedro. Um boca a boca. Vai fazer. Não, mas se você tivesse passado mal, aí. Mas eu tô passando mal agora. Vai, Pedro. Boca a boca. Boca a boca. Olha. Boca a boca. Eu tô passada. Bom, enfim, agora vocês... Eu desmaiei. Passa pra gente. Nossa, desmaiar. Eu amei. Eu vou fazer alguma coisa nessa ai, nesse... Pega o peso, menino, Rogério. Pra gente, dois. Galera, um desafio pra gente aí. Pega o peso, irmão quiser. Do Jorel. Bom, então, vocês passam pra gente agora um desafio. Tá? O desafio que vocês quiserem. Pode ser um difícil, porque agora eu vou de qualquer jeito. Meu agora filho. É meu amor, amiga, vamos usar eu o... Eu também, eu faço, né, eu faço. A rampa. Pode mandar. Então vamos usar a rampa. Que rampa? Isso aqui, ó. Aqui, ó. O tobogã. Tá. Isso é de novo o tobogã. Ou rampa, ou... Um minuto e meio embaixo d'água. Ou 3 horas, marca 3 horas. Bom, você não falou que fica. Um minuto e meio a gente fica. Um minuto e meio a gente fica. Mas, enfim, qual que vai ser. O que vocês vão fazer? Bota o tobogã, porque assim, ela já teve medo pra descer. Agora vamos ver outro. Tá, vocês que sabem. É só descer o tobogã? Descer o tobogã, a gente já desceu. O tobogã de ponta cabeça. Eu acho isso fácil. De ponta cabeça. Fácil. De ponta cabeça. É fácil. Assim, ó. É fácil. Assim, amiga. Ai, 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 ai. É medo, medo. Temos vários especialistas nesse canal. Eu sou da ponta, Ana Mosconé de bumbum, de a Laís da deitada, bota aí, o Pedro bota aí. De ponta-cabeça, o Pedro João assim. É pulando. Bota. De ponta-cabeça, ponta cabeça, ponta ponta cabeça. Cabeça. Eu faço, então vamos lá. Aê! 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 Bora, bora, bora. Tô aqui embaixo bora esperando lá. Ele. Pode ir? Nossa, que é ruim. Segura esse pescoço, velho. Vai, Pedro, você consegue. Vai. Vai, Pedro. Eu seguro. Vai, Pedro. Vai, Pedro! Vai, Pedro! Ah! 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 Volta, volta! Volta, volta! É lindo! Pegou, pegou! O meu maior pescotapa do Brasil agora! Conseguiu! Okay. Vai, ninguém comemorou! Eu vou salvar ele agora! Eu não estou preocupado! Olha, eu salvando ele! Eu sou resendível! Dá um beijo. Gostinho de piscina, né? Agora é o momento, tá? Agora a gente vai dar a volta pra vocês. Cara, agora tem que ser assim muito pesado. Tá bem que eu já fiz o meu, hein?
posso falar uma ideia que eu tive? Qual? Fala uma, vamos ver. Miga, tem que ser difícil. Miga, é difícil, tá? Porque assim, plantar bananeira é fácil. Na piscina, que é fácil. Mas 40 segundos de plantar bananeira. Sem respirar, é? Sem respirar. Nossa, é difícil. 30, 40, 30. Já vou falar, é 30, 30 mais, 30, eu acho que dá. Tá, eu tô encarando a Carol pra eu ver se ela balé, Moscou. Pra ver se ela se toca. Eu já fiz balé. Balé já fez? Em Moscou, em Circuito de Solé, em Beto Carreiro World também, na Disney. Vamos. João, eu confio em você, João. 30 segundos. João, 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 João. João, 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 João. Ok, tá tudo bem. João. John, 30 segundos embaixo d'água plantando bananeira, hein? Vamos ver. Bora lá então, 30 segundinhos. Vamos ver, hein? Eu acho que uma música iria bem pra você. Bora lá. John, I got my hands off. Shake my legs. Let me have it on. Let me go to floor. Hands off. 30 segundos, vai. 1, 2, 3. Pera aí, vamos apagar com o frio. Foi. Aê! Não! Não! Ensaio! Amiga, ele se ofereceu pra ir. Joe. Não tive nem tempo de falar. 4 segundos. Quatro segundos. 4 mais 8. Bom, então eu não queria dizer nada, mas é vitória da Dê! Muito bom! Nossa, é louco, velho! Eu achei que a gente não ia ganhar mais, velho! Não tem como! Ué, mas vocês ganharam o quê? Ganhamos? 5-1, agora tá 5-2. Não tem o Lucas? O piso tá molhado, por isso que eu não falei mais. O Lucas fez o quê? Mas aí que tá, vocês escolhem. Porque você vai querer roubar no que a gente ganha? Ele poderia ter feito essa. Eu tô achando muito engraçado, gente. Sabe o que? Uma denúncia que eu quero fazer aqui na DR. Eu quero um minuto de silêncio aqui, por favor. Eu quero fazer uma denúncia aqui na DR. Quando esse menino aqui, o Rogério... Você pode parar de fazer isso, por favor? Você pode parar de ser infantil, por favor? Obrigada. Quando o Rogério aqui faz alguma coisa, aí que ele ganha e pronto, o jogo acabou, ele fica vitorioso. Para! 5-2. 5-2 pra família de vocês. Vocês viram que foi 5-2 porque ele disse, né? É que a competição aí não tinha acabado ainda. É isso aí. Mas tudo bem, Rogério. A gente não tem medo, não. Perdeu. Estamos a caminho. Que virada, galera. Gente. De 5-2 tem 3, o povo não foi a matemática. Eu acho que ainda vai chegar. Vai chegar um momento. Galera, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, tá? Vários desafios aí pra vocês na piscina. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like. 100 mil likes é a meta. Se inscreve no canal pra vocês não perderem nada, ativa o sininho pra receber as notificações e fica ligado todos os dias, 12:00, 6:00 e 8:00, tá? Filma esses extra, horários. Filma os créditos. Vai! Vendado! Quem é que fazia assim? Vai! Ai, meu Deus! Vai! Galera, é isso. Segue todo mundo aqui. Segue. Com medo. Valeu, falou aí. Tchau. Não saia no vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui. São vídeos bem legais. Eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Sobe de massa, sobe de top. Clica lá que é nóis. Vai lá.